inimigo! Mine todos os alvos na AO! Morri. Ai, caralho! Que susto! Ai, o cara tá de hack, para. Inimigo acima. Mano, tadinho do menino, véi. Morri. Dei-lhe o drop shot. Pegar a SPR braba aqui. Deixa eu ver uma coisa aqui primeiro. Não! Caralho, salvou o teammate. É nóis, porra. Nossa, teammate, o cara vai dar a volta em si, velho. Os caras tão de AUG, né, guys? Os caras tão de AUG, né? Deixa eu dar uma carregada aqui, o doidão ali vai começar de novo, morreu. Boa, teammate! É nóis! Altos cara aqui, teammate. Boa! Boa! Nossa, o cara tava escondido aqui, eu não vi, véi. Caí, mano. Vande aliado acima. Começando varredura de radar. Tô vendo um. Não! Não! Nossa, vacilei, velho. Tomei do outro cara, ó. Boa, boa. Caralho, teammate joga demais, velho. O Joe Lalex. Não vou morrer. Quem deita um, deita dois, não é, Kino? Aff. Olha, que bosta. Não deu tempo nem de eu levantar, mano. Ai, caralho! Essa porra, mano! Ô, oh, a Drago 9 vai ser triste, velho. Drago 9 eu vou camperar, não tô nem aí. Cadê seu parceiro? Nem fudendo que o cara restou sozinho, mano. Ô, oh, porra! Para de restar, carai! Nossa! Que LMGzinha gostosa, hein, mano? Passar as placas aqui primeiro, né? Antes de tretar. Mande para mim, Makashita. Nossa, eu peguei a classe errada. Vocês acreditam? Nossa, eu matei o cara do outro lado, velho.
Não! Caralho, que cagada, guys. Cara, eu vou voltar porque eu tô sem placa. Nossa, eu morro pra uns caras muito bons, velho. Olha. Eu achei que ele tinha morrido. Mano, eu achei que ele morreu, velho. Aí eu parei de atirar. Que susto, mano. É, morri. Boa, boa. Eu não sei se é um ou se são dois, viu? Boa, boa, boa. Boa, boa. Boa, boa. Deixa eu pegar a classe aqui. No carro. Ai. Nossa, esse foi ligeiro, hein? Vacilei. Não, relaxa, velho. Derrubei! Nossa, linda. Caralho! A caçada dele tá aqui, ó. Porra, mano. Tá em cima, tô com tu, mano. Ó, o gás. Vai ter que pular. Ó, outro. Na janela, na janela. Não, cagão. Você morreu. Tem um cara de sniper lá na puta que pariu mirando aqui, véi. Atrás! Ah, mentira, véi. Só tem esse da frente aí do carro. Caralho, os caras me baitaram, mano. Tô subindo. Peguei um. Da porra! Ai, fiquei preso na janela. Tem mais um! Caralho! Nossa senhora! Meu Deus, acertei uns 7 tiros na cabeça do cara, velho. Nossa, LC10 me deixou na mão agora, velho. Doidão me deu hipfire de Galil, me matou de LC10 mirado na cabeça dele, velho. Acho que eu vou trocar esse LC10, gente, na moral. Galil? Tem uns doidão do caminhão ali. Acho que eu vou ter que passar. Nossa, passei no meio do aberto, na hora os caras estavam me olhando. Ô, oh, delícia. Faz a play aí. Você conseguiu pegar a caixa ou não? Não, eu não consegui, eu vou... Sei lá, depois tentar cair ali, não sei. Dá pra te... Eita porra, mano. Ah, valeu. Valeu, velho, é nóis. Valeu, mano. Nossa senhora! Fudeu, guys. Sabia, velho. Nossa. Sabia que esse cara ia estar deitado. Acho que eu vou pro Menade, guys. Vou fazer essa lupa aqui, ó. Olha o doidão da coroa ali. Porra, é essa? Eu te amo. Não, matei o cara aqui. Eu te amo, Corvo, eu te amo. Aí, deu suave. Aí eu tô nessa aí, véi. Ó o Balca aqui de novo, né não? Ih, não era o Balca, não. Fudeu, fudeu. Carrega, bosta. Popa o Vant.
O cara subiu achando que eu não ia conseguir subir. Nossa senhora. Zantei. Zantei os caras. Ô, o quickzinho foi lindo, hein, guys. Porra. Pegando os caras nada a ver aqui, mano. Caralho. Ah, não. Os caras do prédio, ó. Senhora, aí é foda. Acabei aqui, mano. Nossa, o tal do mito é bom, né? Olha lá. O cara em cima de um prédio. Ó, tem cara caindo. Acho que eu vou pistolar esse maluco aqui já. Bora, bora, bora. Nossa, tem pistola, né? Ué. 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 Não entendi. Damn, I broke my ankle. Ele falou isso? Nem fudendo, velho. Ah, no cu, cara. Gring é muito bom, velho. Não dá, velho. Acabou de acordar, né, arrombado? Acabei de acordar. Aí é foda. Caralho, mano. Conheço a peça já. Eu acordo já abrindo a Twitch pra ver se o GP tá aqui. Obrigado, né? É um amor. Grind. Ai. Opa, eu morri. Ah! E aí, Frisada, deixa eu dar um tirinho de sniper, pelo menos. Sem azul, sem azul, sem azul. Vem cá, mano, ele traz a pedra. Traz a pedra, é. Aqui do lado da casa. Dá um tiro aqui do lado. Meu Deus, que lag agoniante. Eu tenho selfie, tá de boa. Nossa. Esse aqui foi. Boa. Quê? Caralho. Boa. Caralho! Ah, para, mano. Mandei um quick na cabeça do cara, aconteceu nada. Tá de selfie. Tá de selfie, ó. Tá aqui, é. Achei que era o outro. Boa. Tá aqui, ó. Não, que escopeta 200 ms nessa porra? Nossa, ele tá em cima. Pera. Da torre. Caralho! Cadê? Que isso? Já era, já era. Meu Deus, né? Ou, pior que esse drop dela é... Manda. Mandei, mandei. Ele tá vindo, Gepeto. Pera aí. Vamos reposicionar, senão a gente vai ser sanduichado aqui, velho. Entra, entra. Entra, entra. Entra, Gepeto! Filha da puta, esse cara! Eu fiquei muito trabalhar. Esse cara! Mano do céu! E agora tem, irmão? Traz. Nossa senhora, que péssima ideia de dar um drop shot. Eu não sei por que que eu quis dar um drop shot, mano. Não, nossa, o cara mirou na minha teta, eu fui descendo e as balas acertando na cabeça, assim, ó. Pá, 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 pá. Esse aqui, Corvão, tá cheio de... Derrubei, derrubei. Ah, era um doidão aqui no carro. Não, já foi, já foi. Ai, gulag, nessa porra, derrubei um doido aqui, tô pleitando. Derrubei, eu marquei, marquei. Será que ele vai tentar ressar? Não é possível. Você tá sendo rastreado por uma equipe inimiga. Os caras são lenda. Nossa, velho, deitei de novo, só que tem um nas minhas costas. Eles marcam você saindo. Então, enrolou pra sair. Tira munição aqui, ó. Faz o EV aí, Pedrinho. Dá pra vocês fazerem dois EV. Nossa, tem mais uma prep. É o bonde dos sniperos aqui, hein? Eu tô só finalizando. Tá bom, hein, filho? Ele falou. Obrigado. Pegou da partinha, perguntando. Peguei. Dei-lhe um quick no cara. Toma, porra. Não, dessa aqui não. Essa eu tô testando agora, ó. Sem azul. Peguei. Finalizado. Aqui na esquerda. Já.
Ai, ai, ai. Ah, não. Nossa, mano. Jogou bem o cara, pô. Que isso? Foi, foi. Eita, toma. É a caçada aí. Tem mais um. Mesmo lugar. Peguei, mais um. Boa, boa. Brabo, brabo. Tá no flanque, meu irmão. Com força. Tô no flancozão aqui, brabo. Passou seu já. Nossa senhora, tu me matou o cara. Mano, eu vi o cara. Não, eu dei o quick no cara. Só que pegou na teta dele e o cara puxou a bazuca do bolso assim, ó. Caralho, mano. É bem isso mesmo, Corvão. Tem que... Eu calculei no... na bala da car, velho. Matei, matei, matei esse aí, matei esse aí. Boa. Guarde, guarde. Só... Boa, boa. Volta pra cá, volta pra cá. Volta atrás, pra cá. Atrás, atrás, guys. Nossa senhora. Só bora. Aqui, em cima da gente. Ali, ó, na esquerda, na esquerda. Tomei, tomei. Ele tá aqui, ó. Acho que ele morreu de queda, mano. Ele vai morrer pro gás. Acho que ele tá... Aí, fã. Eu acho que ele não conseguiu dropar em cima da torre. Olha isso. É, eu não consegui pegar a top torre, não. Pegou. Pegou a torre. Dei azul nele. Derrubado. Vai pular no bracinho de 3 SPR, caralho. Bora. Já vou ficar pré-mirado aqui nessa porra. No scope. Ai, caralho, deu um quick nele. Deu quick? Deu quick. Quickzão brabo. Caralho, mano. Ah, essa aqui o final aí foi boa. Essa aqui o final foi boa. Mas o resto... Fui totalmente carregado, mano. Você é louco. Jogar, ela é boa, né? Ela é gostosa demais.